Salve, salve galera, Rise Gamer com mais um vídeo, dessa vez para estar trazendo aí, apresentando, melhor dizendo, o download da versão 2 do pack de reboques do Strike, né galera? Então tá aqui ó, bem top o pack, dessa vez veio alguns reboques diferenciados aí, tô mostrando aqui para vocês, mas antes de tudo, vamos lá, o pack de reboque do Strike tem senha para descompactar o arquivo, então você tem que assistir o vídeo dele lá para estar pegando a senha. Segundo, o download é direcionado para o site dele, então o link que vai estar na descrição lá do vídeo dele vai direcionar lá para o Adfly. Então quando você for fazer o download, você clica no botãozinho amarelo que tem no topo do site e aguarda os 5 segundos. Aguarda, o site vai dar uma carregada e vai direcionar o download lá para o site dele, ok? Então vamos embora mostrar os reboques aqui. Agora teve uma mudança, os reboques dele agora são standalone. Você clica aqui, configuração de personalização, vai aparecer só o baú como vocês viram ali. Quando você clicar aqui, ó, vai aparecer a opção simples, bitrem e rodotrem. Então vamos lá. Baú simples, aí vai ter opcionais de baú, caçamba, granel, cider, tanque 2, tanque 3 e tanque. Beleza? Vindo aqui em bitrem, a mesma coisa. Baú, granel, cider, caçamba, tanque 2, tanque 3 e o tanque aqui, ó, primeirinho ali. E em rodotrem, a mesma coisa também. Você volta lá, vai ter lá baú, caçamba, granel, Side, tanque, tanque 3 e tanque 1. Então tá aí, galera. Achei bem top aqui a caçamba aqui, ó. Achei bem da hora. Lembrando que o pack ele é compatível com as cargas originais do jogo, então eu creio que deve estar funcionando em todos os mapas. Agora eu tô aqui no mapa Estradas do Brasil, mapa do Leandro, né? Mapa EBR. Tá funcionando de boa, ainda não tive tempo de testar em outros mapas. À medida que vocês forem testando, vocês podem estar deixando aí nos comentários. Lembrando que o pack dele dessa vez, o único opcional mesmo é mexer nas rodas. Não tem lameiro também, tá? Não foi colocado lameiro nessa versão, porque segundo ele, essa aqui é a beta já da versão 3, que ele já tá trabalhando nela lá. Beleza, galera? Então é isso aí, é mais um pack de reboque top aí pra galera aí. Esse aqui é completão, tem os bitrem, tem rodotrem, tem baú. Então fica da hora para quem curte jogar com esse tipo de reboque aí. Lembrando que reboque próprio não funciona no mercado de fretes. Beleza? Parabéns aí, Strike. Valeu por ter liberado o mod. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui. We're coming back to you.